do Brasil. Cuidar de você. Ana Maria Rangel, presidente 44. Meus amigos, foi difícil, mas consegui. A justiça foi feita. Sou candidata à presidência da República pelo BRB. Sou candidata porque sei que posso fazer a minha parte pelo meu país. Quero despertar esse mesmo sentimento que está dentro de você. Brasileiro sério, trabalhador e que ainda acredita no Brasil. Os verdadeiros brasileiros não desistem nunca de lutar. A partir de hoje, você vai me conhecer e entender por que vou enfrentar mais este desafio em minha vida. Vou falar das minhas ideias que vão transformar o Brasil. Um Brasil que precisa ser cuidado, com realismo e verdade. Um Brasil de oportunidades, com educação, saúde, trabalho e segurança. Cuidar do Brasil é cuidar de você. Ana Maria Rangel, presidente 44.